você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Eu sou Gil Vasconcelos, blogueira e youtuber de moda, beleza e lifestyle. E hoje, como eu prometi para vocês, eu vou fazer um tour aqui pelo canil. Como eu disse também, eu prezo muito pela qualidade da criação dos animais. E nada mais justo do que mostrar para vocês onde é o ambiente onde o meu filhote, de onde o meu filhotinho saiu, tá bom? Então vamos lá começar o tour, gente. Esse aqui é o Felipe. Ei, gente, beleza? Tudo jóia? Sejam bem-vindos a todos do canal da Gi. Seja bem-vinda, Gi. Ai, obrigada. Vamos começar o nosso tour aqui pelo nosso canil. A gente vai mostrar para vocês esse espaço maravilhoso. Vamos lá, Felipe? Vamos lá. Então, gente, aqui é a casa onde nós moramos, né? Tem gente que pergunta, vocês moram no mesmo lugar que o canil? O canil é no mesmo lugar que a casa? Sim, é no mesmo lugar, porque não tem como ser diferente, né? Uma criação de cães exige um cuidado de quase que 24 horas por dia. Ainda mais quando a gente está com um filhotinho novinho, né? Então a gente tem que levar, às vezes, o filhotinho para dentro de casa, para assistir de mais de perto, principalmente na mesma semana. Às vezes tem que acordar de madrugada para dar suplemento para eles. Então tem toda uma série de cuidados que exige uma dedicação quase que 24 horas por dia mesmo. E o espaço também, né, Felipe? Acho que o espaço para eles poderem vivenciar um pouco essa questão do ar livre é importante também, né? Isso, com certeza. Mesmo no canil, que eles tenham esse espaço? Com certeza. Então aqui eu vou mostrar um pouco desse espaço para eles ficarem durante o dia, né? Tomarem sol, brincarem, tudo isso é importante, né? Tá. A gente tem um playground que ficam os pugs, né? Os cães da raça pug, tá. E os cães da raça Shiba Inu. São essas duas aqui, elas não são adultas ainda. Estão na adolescência, digamos assim, então estão um pouco magrelinhas ainda, né? Mas elas ainda vão dar uma encorpada. Tá. E aqui nós temos a nossa única Golden, né? Que chama Isis. Isis é um amor de pessoa. Pra mim ela é uma pessoa, porque eu sou dessa, eu falo pessoa mesmo. A Isis, na maior parte do tempo, ela fica solta aqui na chácara mesmo. Só agora que ela tá presa aqui junto com as outras. Pra ficar um pouquinho aqui com eles, né? Mas ela fica sempre solta, viu, gente? Ela não fica presa, né, Felipe? Isso. Então vocês podem perceber que apesar deles estarem nesse espaço fechado aqui, é um espaço bem grande, tem um playground pra eles brincarem, olha lá, tem como se fosse um parquinho. Então eles ficam correndo o dia inteiro, né? Se exercitam também, né, Felipe? Isso, pra fortalecer a musculatura, né? Tudo isso é importante para gerar filhotes saudáveis também, né? Porque com se a mãe não toma sol, não exercita, ela vai ficar com a musculatura fraca, vai ter dificuldade para sintetizar vitamina D, para absorção de cálcio, e tudo isso pode ser passado para o filhote depois. Então, linda. A nossa ideia aqui é de fazer um tipo de criação diferenciado. Aqui, Gi, é o espaço que a gente cria as fêmeas de Lulu, né? Tá. Então vamos entrar para você conhecer melhor. E essa aqui é a sua princesinha, é, né? Essa aqui é a minha, fica lá em casa. Eu trouxe ela pro Camil hoje para ela aparecer no vídeo. A Milka. Milka! Então essas são nossas fêmeas de Lulu. Tem algumas que estão com pelo um pouco falhado porque elas tiveram filhote recente. Então tá. Sempre quando tem filhote, o pelo da mãe cai bastante. Entendi. Ai, que gostoso! Ei, Rina! Linda! Essa linda. É a Rina. Linda! Também tá com o pelo bem cheio. Linda! Oi! E tá cheirosa, tomou banho Nossa, agora. Tô sentindo cheirinho gostoso.
Tá com coleirinha de leishmaniose, contra leishmaniose, olha só. A gente vai ter vídeo sobre isso, tá, gente? Todos os cães aqui usam essa coleirinha contra leishmaniose, além de serem vacinados. Importante falar isso, Felipe. Mas calma, gente, que a gente vai ter um vídeo depois só sobre isso. Beleza. Só sobre vacinas. Essa parte aqui, Gi, é onde que eles ficam à noite, onde que eles dormem, né? Durante a noite a gente não deixa eles soltos aqui na área externa. Então eles têm uma área interna para eles não sentirem frio, né? Tá. Julho, agosto aqui, à noite faz bastante frio. Entendi. Então é uma área protegida. E dentro de cada baia dessa, você pode ver aqui que tem várias baias, né? Uhum. São 13 baias que a gente tem. Pode entrar? Pode, claro. Dentro de cada baia dessa, a gente tem umas caminhas. Normalmente, ai, a gente coloca de 3 em 3. Tá. Olha lá, elas estão achando que tá na hora de dormir. É, entendeu? E às vezes, algum dia que chove também, né? Que a gente não pode deixar eles soltos no ambiente aberto. Aí a gente deixa eles dentro da baia. E a baia tem uma parte interna e uma parte externa aqui também. É que ela é muito brincalhona. Ela é maravilhosa. A Nina é muito brincalhona. A festa que ela faz. E tá gostoso aí, né? Aqui é a nossa maternidade, Gi. Vamos conhecer ela então. É onde que os cãezinhos mais novos e que ainda estão sendo amamentados ficam. Tá. Ai, que cheirinho bom. É, a gente tá sempre deixando ela limpa, né? A gente tem um funcionário que assim que o filhotinho, a mãe faz cocô, xixi, já limpa, tudo. Ai, bem. Ai, que gostoso. Higienizado, nossa, né? Nossa, o cheirinho tá muito gostoso aqui, gente. Então esses são os bercinhos. É, agora a gente está com pouco filhote aqui, né? Mas tem época que a maternidade está lotada. Cada bercinho desse tem uma mãe amamentando. Agora a gente está com um pouquinho. E tudo se... muito limpinho. Isso. E aqui, por exemplo, deixa eu mostrar a estrutura aqui desse bercinho. Tem um tapetinho aqui para os filhotes ficarem, não ter um contato direto com uma parte mais fria, né? Uhum. Querendo ou não, dá um calor assim a mais para eles. Certo. É, às vezes eles fazem xixi e cocô no tapetinho, então a gente troca esse tapetinho diariamente, às vezes mais de uma vez por dia. E a gente tem também essa gradezinha higiênica. Certo. Então, quando o filhote faz cocô ou xixi, o cocô e o xixi não ficam presos aqui, né? Então eles não têm contato direto com as fezes. O cocô e o xixi já cai lá embaixo. Aí para limpar, a gente só levanta, faz toda a higienização, limpeza, né? Toda a limpeza. Então eles não têm contato direto com as fezes e urina. Nossa farmácia, né? Então eventualmente nós temos que dar algum remédio para a mãe ou para o filhote, né? E então tá tudo sempre muito próximo aqui, para a gente já ter um acesso mais facilitado. E a sua mãe, desculpa te interromper, Felipe, ela faz veterinária, né? Isso, ela tá quase formando. Daqui 2 semestres ela se forma. Que maravilhoso! Aqui nós temos alguns produtos de limpeza, suplementos alimentares, a gente sempre trata filhote também dando suplementos para eles ficarem bem fortes. Então, aqui é farmácia, produto de limpeza e suplementos alimentares. Fica tudo bem fácil aqui na maternidade, para toda vez que a gente tá entrando, a gente entra na maternidade o dia inteiro para monitorar, né? Certo. Então toda vez que a gente entra aqui, se tiver precisando de alguma coisa, já tá num acesso bem, bem facilitado. Ou seja, aqui é o cantinho do amor, né? Isso, exatamente. Que maravilhoso, gente. Aqui é um quadro que funciona como uma espécie de lembrete, quando que a fêmea cruzou, quando que ela vai ter filhote, quando que tem que dar vacina. Então assim que a gente entra na maternidade, a gente já olha para esse quadro e já sabe quando que tem que vacinar um filhote. É, quando que tem que vermifugar, fica tudo aqui já bem fácil e na nossa cara, né, pra gente não esquecer mesmo. Maravilhoso, Felipe. Na maternidade também a gente tem um filtro, porque a gente só dá água filtrada para os filhotes, né, evitar qualquer tipo de contaminação.
E também uma balança. A gente sempre pesa todos os filhotes pelo menos uma vez por semana para acompanhar se ele está ganhando peso, se às vezes precisa de dar um suplemento a mais para ele. Tá. Uma vez por dia também a gente solta esses lulus que estão nessa área aqui, que não é tão grande, mas já é um espaço muito bom, nessa área gramada aqui, para elas correrem, brincarem na grama, né? É, ontem eu vim aqui, eles estavam bem livres aqui, correndo, leves e soltos, né? Também não adianta a gente deixar eles soltos o dia inteiro, porque senão eles sujam demais, né? Aí tem que dar banho todo dia, o que não é saudável para um cachorro, dar banho todo dia nele. É, a gente vai falar sobre isso. Também elas não aguentam ficar correndo o dia todo. Vocês podem perceber que em determinado horário do dia elas ficam mais quietinhas. Certo. Por exemplo, agora, olha como é que elas estão aqui. Bem, bem tranquilas. Bem preguiçosas, né? Então eles têm que ter esse horário para uma explosão maior, gastar energia, mas muito tempo do dia elas ficam assim, mais tranquilinhas. Mais gostosinhas. Gostosas. Aqui é uma área de que os filhotes ficam quando eles estão quase prontos para arrumarem uma nova família. Então eles já começam a brincarem mais, já começam a precisar de um espaço um pouquinho maior. Então a gente coloca eles nessa gaiolinha um pouco maior. Eles saem daquele bercinho lá na maternidade, né? Sim. Que é uma área bem pequenininha, e vem para cá para eles começarem a já se acostumarem com um espaço um pouco maior. Olha, gente. Olha que lindos pugs. Olha o tamanho deles, filhotinho. Ai, que fofura. Minha cunhada tinha um pug. Eles são super dóceis também, super carinhosos. Olha isso, gente. Brincalhões. Lindos. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse tour pelo canil. Eu fiz ele com muito carinho e ele foi proposital, sim. A minha ideia aqui era compartilhar com vocês que o lugar de onde o meu filhote saiu é um lugar muito especial, onde tem pessoas que realmente se importam com a saúde deles, que dão amor, que cuidam, que limpam, que higienizam, que se preocupam com tudo. Se você tiver interesse em adquirir alguma dessas raças ou o Shiba Inu, que é aquele maravilhoso que é de origem japonesa, ou o Spitz alemão, que é o meu filhote, ou um pug, entre em contato com o Cacau Prime Pets e qualquer dúvida, qualquer um de vocês será bem-vindo ao espaço. E para quem não pode estar lá pessoalmente, eu gravei esse vídeo para você, tá bom? Não esqueça de clicar em gostei no vídeo, se inscrever aqui no canal, compartilhar ele com amigas e amigos e aguardem que em breve teremos muito mais vídeos com outros esclarecimentos para vocês. Beijo no coração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.